Salve galera, beleza, mano? Aqui quem fala é o Caixara e Zero Video hoje, pessoal. Estou aqui de volta em Pré-History, galera. E desta vez, olha só, mano, tô com uma criatura aqui muito show, galera. Recém-modelada aqui, né, galera? Novo Pré-History. Novo não, né, galera? Pra quem já conhece aí, né, o Pré-History já é bem das antigas. Recentemente ele tem voltado aí, trazendo inúmeras novidades, galera. E olha só esse espinão aqui, pessoal. Tá realmente incrível, mano. Tá muito bonitão. Vou estar fazendo uma showcase aqui com ele. Olha só toda essa movimentação do cara aqui, meu. Tá muito bonito, galera. Tá sensacional mesmo. Tá lindo, lindo, lindo. Estou muito surpreso. E além disso, galera, a gente tem muita novidade aqui, hein, galera. Olha só. Temos aqui um novo sistema de missões, galera. Isso faz com que você tenha mais pontos, né? Lembrando que o Pré-History é um jogo que você tem que ter pontos para você estar. Né, pegando, conquistando os outros dinos, né? Você começa com um dinossauro mais padrão, depois você vai evoluindo pro mais forte, galera. Esse dinossauro aqui é o último, galera. Então já deixa o likezão aí pra essa lindeza aqui, né? Galera, vou estar mostrando os rugidos dele aqui agora também pra vocês, sendo o primeiro localização. Muito bom. Agora uma amizade. O ameaça. E o socorro. Muito bonitão, galera. Sensacional. Deixa eu estar farejando aqui, ó. Lembrando que para farejar o R, a gente tá vendo que a gente consegue estar achando alguma coisa. Ih, rapaz, acho que. Ah, tem alguma coisa lá na frente, ó. É algum dinossauro, galera. Quando tá amarelo é alguma espécie de dino e quando tá vermelho é carcaça, galera. E além disso, olha só, a gente tem um novo sistema aqui de mapa. Olha só, a gente consegue saber a direção que nós estamos indo. Olha só, esse pontinho vermelho é a gente. E além disso, pessoal, a gente tem um negócio muito bacana aqui do espinão, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Nossa, galera, espero que eu consiga estar achando alguma coisa, pelo menos um peixinho. Não sei se a gente se alimenta de peixe aqui. A gente consegue estar caçando um peixinho, mas seria muito bom, galera. Olha só isso aqui, mano. Se prepare, tá muito show esse mergulhão dele aqui. Olha isso. Caraca, galera. Tá muito bonito, mano, esse sistema aqui de natação pro espino, cara. Olha isso. Toda essa movimentação aqui está sensacional, galera. Tá muito lindo mesmo. Muito, muito, muito. Bom, deixa eu estar caminhando aqui, nadando, na verdade. E torcendo pra gente achar alguma coisa, galera. Que eu não quero nem ferrando morrer de fome. E bom, pessoal, falando um pouco aqui também do update do mapa. Olha só, a gente também teve alterações aí em toda a textura, novas árvores aí nós temos aí espalhadas por toda a região aí. Além também do update do mapa no aspecto geral, né? Nós temos aí novas ilhas, né? Novas regiões de pântano pra gente conseguir estar explorando com o nosso espinão aqui, hein, galera. Bom, vamos estar nadando aqui, meu Deus do céu. Eu queria muito achar alguma carcassinha aqui, hein, galera. Seria sensacional, mas é bem complicado achar carcaças aqui. Até porque o jogo, infelizmente, não é tão movimentado como eu queria que ele fosse, galera. Esse jogo aqui tá muito show, a mecânica dele tá muito interessante. Mas é uma pena que a gente não tem tantos players assim, né, pra estar jogando aqui com a gente. Mas dá pra gente estar caçando uma galera aí, né, de bobeira aí, se não é pegar alguém aí atravessando esse vasto lago aqui, a gente consegue estar capturando. Deixa eu ver se a gente consegue estar nadando rápido. A gente só tem uma velocidade, hein, galera. Dentro da água, né? Bom, vamos estar submergindo aqui. Ver se eu consigo estar farejando alguma coisa. Ó, consegui. Tem alguma coisa ali. Bom, nenhuma carcaça. Caraca, mano, deixa eu estar me voltando aqui, porque vai que aparece alguma coisa aí. Alguns momentos depois. Galera, estou indo sentido ao pântano aqui. Eu tinha farejado uma carcaça por aqui. Deixa até ficar esperto aqui a nossa volta. A carcaça tá lá no pântano, galera. Olha só, estou indo sentido a ele. Opa, opa, cadê? Pera aí que eu tô errando a direção. É por aqui, ó. Vê se é por aqui. É, agora acertei. Caraca, mano. Vamos ver se a gente consegue estar chegando lá. Inclusive, lá tem água doce. E lá aparentemente é uma carcassinha, pessoal. Espero conseguir chegar, meu. Tá bem complicadinho, hein, galera. A gente não tem muitos players aqui. Então a gente tem bastante dificuldade pra estar achando corpos aí, né? Olha só, já tô vendo, ó. Já estou vendo a região do pântano já. Mas quero ver a carcaça. Cadê a carcassinha? Ah, deixa eu estar farejando aqui de novo.
Deixa eu ver. Aqui, ó. Opa, opa, tá aqui, ó. Opa, maravilha. Nós salvos, galera. A gente foi salvo agora, hein, mano. Meu Deus, se eu perder esse meu spin aqui agora ia ser triste. Vamos torcer pra não ter nenhum carnívoro aqui nessa volta aqui. Pra tomar... Opa, olha só, tem mais players ali, ó. O problema é essa galera chegar aqui. Opa, o carcaçando de maia aqui pra gente. Caraca, maravilha, mano. Deixa eu estar me alimentando dela aqui. Vamos tá. Aí, ó. Olha só isso se alimentando, que da hora. Caraca, mano, ó. Nossa, galera, salvou muito essa carcaça aqui, caraca. Que maravilha, mano. Nossa, fiquei mais tranquilo agora, hein. Olha só, deixa eu estar enchendo aqui. Olha, rapaz, agora sim. Dá até pra gente estar dando uma explorada aqui pelo pântano agora. Tá vendo que a gente tem essa carcaça aqui. Agora eu não sei se a gente consegue estar arrastando ela, hein. A gente consegue estar arrastando ela, galera? Deixa eu ver. Ó, a gente consegue estar arrancando um naco aqui, né? Ó. Que da hora, mano. Muito bem feito isso aqui, né? Tá alimentando. Boa. Olha só isso aqui, hein, galera? Caraca, mano. Será que a gente não consegue estar agarrando? Acho que não, hein, galera? Acho que a carcaça é muito grande pra gente conseguir estar levando ela. Se fosse uma carcaça pequena, a gente ia conseguir. Olha só a região do pântano aqui, né? A gente acabou de chegar, então... Vamos ficar esperto. Com certeza essa carcaça aqui vai atrair outros carnívoros aqui. Então a gente tem que ficar esperto aqui, hein, pessoal. Deixa eu estar aproveitando, dando um golão d'água aqui. Deixa eu ver se consigo estar hidratando aqui, galera. Aí, ó. Nossa! Maravilha, a gente está enchendo aqui. Olha só, que maravilha, galera. Meu, muito bacana esse sistema aqui de missões, galera. Porque favorece todo mundo aí, né, que quer estar pegando outros dinos aí, né. Então muitas vezes você faz uma missão... E você acaba conseguindo vários pontos de sobrevivência, né? Seguidos. Em vez de você ganhar um a cada não sei quantos minutos você ganha, né? Então isso favorece muito, pessoal, a galera que tá farmando agora, né? Bom, deixa eu estar voltando pra minha carcassinha ali. Opa, opa. Tá passando aqui. Opa, deu uma bugadinha aqui agora. Mas é isso. Vamos estar se aproximando aqui. Ficar esperto, galera. Eu queria estar fazendo uma caçada, mas é difícil. Encontrar players aqui. Mais tarde. Galera, estou me aproximando de algum herbívoro muito grande que está logo ali na frente, hein? Vamos ver se a gente consegue estar se aproximando. Opa, apareceu mais um ali. Galera, tá bem complicado aqui achar qualquer espécie aqui, tanto de carnívoro ou herbívoro aqui por essas redondezas, hein? O mapa tá muito grande, temos poucos players aí, então fica um pouco mais complicado a gente estar tendo... Né, acesso a outras espécies. E o espinossauro aqui também não favorece muito não, viu, pessoal? Ele bichinho é bem devagarzinho. Vamos ver se a gente consegue estar chegando ali. Ouvi um pisão. Eu acho que deve ser algum shunt, galera. Provavelmente algum shunt. Opa, tá ali, ó. Ali. Tô vendo. Viram ele mexendo? Ou é um maia, galera? Tá me parecendo um maia aquilo ali, hein? Vamos ver se a gente consegue estar chegando ali. Ai, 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 o problema é que o bichinho vai correr. Olha lá, galera. Nossa, é muito grande aquilo. Que bicho é aquele, pessoal? Nossa senhora, vamos ver se a gente consegue estar chegando ali. Nossa, pior que a gente tá sem estamina. A gente vai chegar ali morrendo já. Vamos ver, cadê o bichão, galera? Aqui na frente, hein? Cadê? Será que ele correu já? Ah, ele aqui, ó. Nossa, galera, é um shunt. Nossa, a gente não vai conseguir, não. Estamos sem energia, galera, pra correr atrás desse cara aqui. Olha isso. Ah, galera, nossa, a gente não vai conseguir. Não, olha lá. Maldito, vem aqui, rapaz. Ah, galera, a gente não vai conseguir. A gente tá sem estamina ainda. Ó, o Shantzão ali também tá sem estamina, hein. Opa, será que... Ah, não, agora eu consigo recuperar. Nossa, galera, que pena, pessoal. A gente não vai conseguir estar chegando nele ali. O Spinão não é um dinossauro muito favorável pra gente estar caçando na terra, galera. Acho que tem que ficar na região do lago ali pra gente conseguir estar predando alguma espécie aí que for atravessar, galera. Caraca, galera, ele dá um mó gritão, meu.
A gente não vai conseguir chegar ali, não, hein, pessoal. Tô tentando fazer um esforço aqui ainda pra gente tá chegando ali na cara dele. Mas eu acho que vai ser bem complicado, ainda mais que a gente sem estamina. Nossa senhora, galera, a gente tá zerado, mas a gente precisa tá, meu, deitando pra tá recuperando, galera. Nossa senhora, a gente não vai conseguir, não. Ai, vamos. Nossa, será que a gente vai conseguir aqui? Ai, vai lá, vai. Isso, mordemos. Nossa, galera, o que aconteceu com ele aqui? Ah! Opa, opa, onde voltou? Voltou, voltou. Vamos lá. Ih, rapaz. Nossa, galera. O que aconteceu com ele, mano? Será que ele bugou? Acho que ele fez a evolução dele em combate, galera. Vamos ver se a gente consegue estar levando ele. Nossa senhora, o bicho tem muita vida. Não acredito que a gente vai conseguir levar ele. Provável, provável. Não, acho que não, não. Ah, galera, não foi dessa vez, meu. Jurava que a gente fosse conseguir agora, hein. Onde será que esse bicho foi parar aqui agora? Nossa, galera, que pena, meu. Que pena. É, achei que ele tinha bugado aqui, mas acho que não, hein, pessoal. Conseguiu tá deslogando aí. Em safe. Acho que ele conseguiu os pontos aí pra tá conseguindo evoluir, galera. Caramba, mano. Quase que a gente levou esse shunt aí, hein? Caramba. Pessoal, mas é isso. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Um forte abraço. Obrigado você que acompanhou nosso conteúdo até agora. Não esqueça de deixar o seu like, comentário e sugestões aqui para que a gente consiga sempre estar melhorando nossos vídeos aqui. Fechou, meu povo? É isso. Valeu. Falou e fui.